Fala o cu, sabe por quê? Eu entro um chibão, filha da puta aqui. Cara, para de ser tóxico, mano. Chamou o tal Ecoland aqui. Tá, então me muta. Foda-se. Vai tomar no cu, na hora que vai partir da boca, cara. Deixa eu mutar o Ecoland de novo. Tá, me muta. Tá no teu cu. O verdadeiro eu não possui forma. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Olhe para. Cadê bem mim nesse começo, mas. Nesse filho de você. Ai, como é que eu deparei com isso, né? Vai crimeado. Vai que um tiro me tira. Boa. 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 Crimeada. Alguém tira na mão, alguém tira na mão. Ó, pega uma cruz de novo aqui. Para, você vai ser um foguete. Vai que um tiro. Meu Deus, mano. Que jogo que os caras pegam. Mercy miada. Boa. Relaxem. Eu não conta. Diva miada, Neca. A Diva foi só na morte agora, mano. Esqueceu de mim e foi na morte. Aí. Lúcio, um tiro. Boa. Tô com ult. Beleza. Eu tô sem meta, mas eu tô com ult. Minha lâmina está pronta para. Será que eu ulto ou espero a Zara? Ulto, né? Eu preciso pegar o ult. Porque a Zara acho que eu ia estar com a. Nossa, eu vou ser meada. Ah, mano. Para. Leva a maestria. Aqui no cu? Oi, Diva, eu ainda tô montado pra tu. Diva, você me escuta? Estou com alguém, Diva, tá sem perna, ela me mutou. Pede pra ela ficar fora de comigo. Ah, bom. Mistério, sério, fiquei tão. Nossa, só que na hora que eu peguei o Mac, eu. Peraí, por favor, ficar fora. Pegar fora. Ah, o mistério até pediu pra tu pegar fora. Eu tô sem escudo, tô sem escudo. Vocês também? Falei sim. Foi mal, tava sem escudo. Ele tá com muita fome. Tenta matar ele. Minha lâmina está pronta para ser liberada. Minha habilidade superior. Tô com ult, é beleza, Zé. Ulta para conter os cantos. Bombardeio pronto. Assim não. Mano, não sei você, mas eu mutei o Mr. Hoje, ele tá muito leve. Primeira rodada. Poxa, agora eu tô, nem eu tenho, ninguém tô. Ah, agora eu tô. Pô, tu joga de game, gente. Oi? Tu joga de Genshin? Isso foi uma pergunta ou foi um. Não, tu joga bem de Genshin. Ah, obrigado. Fascinante. Poderia a ciência sozinha abrir o caminho para a iluminação? Mister, continua com a Fara, mano. Fala pra ele que esse mapa não é muito bom pra Fara. Não. Ele me te mutou ou continua? Escutei. Ah, obrigado. Parou, parou.
Ah, vou tomar. Eu só que empurrei uma coisa se tivesse mais. Nossa, eu. É um ponto deles, ponto deles. Eu tô vindo, eu tô vindo. Não, amor, você não vai pegar uma meia de não, amor. Regrupa aí, tenta voltar, gente. Quer dizer que eu não vou precisar rezar ele, eu acho. Hora de acertar as contas. Oh. Oh. Que? Ainda precisamos. Não sei o que eu quero. Tá morto. Tá morto. Ah, do povo batido já. Tô trocou, falando, né? Mano. Ah, isso aí, misto. O excesso de confiança é um escudo incerto. Vou trocar pra quê, Ives? Ah, tem uma semana certa. Acho. Sim, mas é impossível, né? Tá quase no teu vídeo. Quer dizer, eu não vou falar nada com ele, porque eu tenho senão o cara vai me matar de novo. Eu só tenho que tirar do. Não, um revés temporário. Não, santas. Brute, brute. Ah, disse que ele queria ter o DPS. Isso. Ah, mas você resolve os dois. Olha, eu tô indo no degrau, já tem que namorar o idiota. Ó, italiano. Tem que ficar atrás dos escudos. Me tava sem flashbang. Ah, morri. Nossa, o vídeo do 3 agora. Não morre, velho. Essa porra não morre. Meu Deus. Ai, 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 ai. Tô chegando com o ult aí de novo. Derrubar o mecha da Diva ult. Eu derrubo aqui meu. Derrubo. Ah, você vai morrer. Homers. Homers. Bora. Minha habilidade é superior. Tá lá frente. Agrupem-se aqui. Olha onde o cara tá, velho. Boa, velho. Boa, velho. De novo. Primeiro a gente só pegou por causa do ult dele. Vamos ver, ela deve ter ult já. Tô com ult. Oh, tá um pouco recuado porque eu acho que ela tem ult. Aí se levarem dois, eu vou pegar dois. Ficou um pouco separado também. Eles eram em cura. Aí usei outros que eram críticos. Zé, se tiver muito crítico, eu vou usar. Quem já passou? Passou, não voltou. Ai, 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 ai. Sem Lúcio. Sem Genji. Ah, tem uma puta no fogo, não morreu pra ele! Costa. Ele tá lutado, deixa. Ah, mano. Tá, te rezo, te rezo, te rezo.
Foi o que isso? Boa, aí, vitória, porra. Vitória. Fiquei com medalha de ouro e eliminação. Tava sempre achando bem. Mesmo que ele levando 3, a gente consiga pegar o ponto. Por isso não vale a pena estar com todo mundo já. Valeu aí, tio. Valeu. Valeu.